eu sou o Lucas. Eu sou o Gabriel. Esse é o canal Mais um vídeo. Bom, galera, vocês estão ligados que a gente tá fazendo alguns conteúdos de Five Nights at Freddy's. E a gente fez o vídeo do Core. Não, na verdade, a gente fez primeiro o rap, que vocês estavam pedindo muito. Sim, do depois do fizemos a história do Core. Depois fizemos a parte 2 do rap. E depois a gente começou uma saga aqui de uma entrevistas, né? Com os animatronics. A gente terminou no Eftel, que na verdade eram todos os animatronics dele confrontando o Eftel. É. E agora a gente fez 2, 3 em 1. E agora a gente vai fazer 2 vídeos separados, porque a gente entendeu que como a gente pausa, comenta, e são vídeos um tanto quanto extensos, a gente vai fazer um vídeo aqui agora e depois o último. E agora é uma entrevista com o Bonnie de novo, né? Bonnie Again, que é aquele coelhão lá com... Bizarrão lá, é, cara. Que é meio... Ah, não me toque, você vai se machucar. Podendo seguir com ruídos altos, sequências leves. E começou com esses avisos. Olha, vai ter susto, hein? Vai ter susto, meu amigo. Aqui, Bonnie, vai devagar, hein, Bonnie. Vai devagar. É do Jota Gemas de novo? É do Jota Gemas. Cara, você começou com uma entrevista simples, eu gosto de cara. Cara. Tá muito bem feito, mano. Alguém me ajuda. Socorro. Ei, alguém me ouvindo. Socorro. Eu sei o que você pretende fazer comigo. Eu só tô curioso em saber como ficou assim. Ok, bem, se você está tão interessado, apenas morra. Foi como fiquei assim? Putz. Você morreu de alguma forma específica? Olha, esse é um assunto meio delicado pra mim. Certo. Tudo isso tem a ver com Afton. Por volta de 1900, quando ele começou tudo isso. Como assim, com crianças desaparecidas? Eu havia tantos. Companheiro! Eu conheço a maioria deles. Os outros trajes, não? É, não somos apenas trajes. Temos uma consciência. Lembre-se que ainda somos tecnicamente pessoas. E eu achando que vocês eram uma inteligência artificial. Creio que a vida senciente seja um grande avanço. Eu não acredito. Você diz isso como se fosse um privilégio. É uma maldição. Imortalidade nesse protótipo de corpo. Se eu pudesse colocar minha mão no idiota que começou isso, ele ia preferir estar morto. Espera, você disse antes que o Afton foi a causa da sua morte. Bem, ele está aqui, não está? Nós o trouxemos. O que estão tramando? É vingança. É compreensível isso. Gems. Virou uma historinha mesmo, velho. Que legal. É, mano. Deus. Não seria tão ruim há 10 minutos. É o mínimo que eu podia fazer. Junto com os outros. Você disse antes que foi o Afton que te deixou assim. Está certo. Se
Se o Afton fez com que eles ficassem assim, ele pode ser a chave para alguns avanços revolucionários. Tá legal, robô. Ajudaremos a encontrar Afton. Vamos deixar falar um pouco com ele. Mas depois disso, ele é nosso. Sem surpresas. Sem surpresas. Ok, bem, primeiro, eu tenho um nome. É Bonnie. Segundo, eu acho que temos um acordo, senhores. Perfeito. Vamos pegar o Spring Trap. Você, um velho fraco, não é páreo para um robô assassino. Ora, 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 nos encontramos finalmente. Nós vamos te matar e acabar com tudo isso. Me matar? Eu sempre volto. Eu nunca vou morrer. O que meio que cansa, vai. É cansativo, O que te faz pensar isso? O outro Bonnie disse que temos interesses em comum. Mas nós já pegamos ele, então não importa. Apenas nos deixe trazê-lo de volta para que possamos conversar direito. É o Leonard? Vocês acham que eu vou com vocês? Ah, vamos te arrastar se for necessário. Caraca! Caraca, velho. Tinha um infiltrado ali. Podia ser realmente o... Impostor? Ah, é. É porque o Enad não se transformou naquele cara no último vídeo. Ah. Ah, não acredito, velho. Isso passa muito rápido, cara. Acho que tem abertura, tem tudo isso aí. Se vocês querem saber o desfecho dessa história, acompanhe aqui, neste mesmo canal, neste mesmo horário. Até a próxima. Tchau. Não, tô brincando, pô. Vou falar umas paradas. É, bom, brincadeiras à parte, realmente, a gente vai deixar pra continuar no próximo episódio, né? É, foi mais longo esse daqui, mas pra mim passou muito rápido. Exatamente. E, mano, eu quero ver quem é o impostor, se é realmente o Enard. Quero ver essa parada aí, mano. E o outro tem 13 fucking minutes. É, o outro já... Acho que é a conclusão de tudo, tá ligado? Tudo começou com um frame... É. Um frame só, conversando, nem o cara aparecendo, nem tem nem dublagem do cara. E agora já tem toda uma historinha, tem, pô... O negócio evoluiu. Os caras vão evoluindo, tá ligado? Eu não gostei um pouquinho da dublagem da esquerda, pareceu meio que... Meio correta demais, tá ligado? Não sei, da direita tava mais solto. Uhum. Deu pra ver que da direita tava mais solto, o branquelo lá. Que o cara falou que é um bom cara. Guarda. É. E, cara, é isso, mano. Dublagem, os efeitos sonoros estão ótimos. E vamos assistir o final, o último. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo, que é o último. Até a próxima. Tchau.